Mas aí precisamos voltar agora à questão da Petrobras para ver o preço do combustível. Então vamos lá. Porque o senhor parece ter uma posição, governador, de maior intervenção na Petrobras. Isso é uma propaganda ideológica absolutamente chocante. Então explique. Deixa eu explicar para você. Explique. No mundo do petróleo... Lembrando, o presidente Bolsonaro trocou duas vezes o presidente da Petrobras dizendo que... Isso é um grande ator, isso é um canastrão. O Bolsonaro tem compromisso orgânico com a bandalheira que tomou conta da Petrobras, agora de um jeito diferente da bandalheira que tomou conta da Petrobras com o Lula e o PT. Bolsonaro é comprometido organicamente com isso e ele faz esse teatro. Sendo que o Eduardo Oneg pensa que existe algum normativo que impõe esse preço da Petrobras para dizer que não é administrado pelo governo. Sabe qual é o normativo? Uma deliberação do Conselho de Administração, onde o assento majoritário pertence ao governo. Então quem é que manda mesmo na política de preço? O governo. Sim, mas houve uma política de preço definida. Isso é minha visão, não? Mas espera um pouquinho. Não, que a maioria de visão. Mas houve uma política de preço definida de qualidade internacional. Então só mudaria isso. Em 1954, foi criado no Brasil uma companhia de petróleo chamada Petrobras. De 54 a 2016, quando sofremos um golpe de Estado, o Brasil tinha uma política de preços. De 1954 a 2016, o Brasil tinha uma política interno, de preços. Preço interno do não, petróleo. Qual é a política de preço? Custo. Custo interno. Mais rentabilidade em linha com a prática internacional. Bom, mas qual é a natureza? Como ela tem um monopólio? Qual é a natureza, Eduardo, da Petrobras? Ela é uma sociedade de economia mista. Não, ela é uma SA. Ela é uma empresa de economia mista. É governador, ela é uma SA. Uma empresa de economia mista é um SA. Bom, ela é uma SA. Significa o seguinte, ela segue as regras da SA. Mas o governo tem uma maioria ali. O governo meu tem Deus uma do maioria. Céu. Meu Deus do céu. Mas, governador, só um minutinho, peraí. O governo tem uma maioria aí, tá certo? Tem sim, uma é o que eu estou tentando explicar. Sim, então... Por quê? Porque nós somos o sócio controlador. O que o senhor vai fazer com essa maioria? A maioria, deixa eu explicar a causa para a gente ir para a terapia. Senão a gente não deixa o povo na jogada e fica essas viagens, esses delírios no Brasil. Quem manda no preço da gasolina é o governo, sócio controlador da monopolista Petrobras. Então por que o preço da gasolina não está baixo? Aqui não está um real. Se você deixar, eu explico. Tá, então vamos ver. Em 2016, o Conselho da administração da Petrobras, convocado pelo controlador Michel Temer, representando o povo brasileiro, determinou que a Petrobras doravante não ia mais fazer os seus custos e rentabilidade e transformou-se numa política de paridade de preços de importação. Por quê? Chama PPI. Por quê? Porque o acionista minoritário demandava rentabilidade máxima, que é o papel dele. E quem estabeleceu essa prevalência do acionista minoritário? O Lula e o Fernando Henrique, que entregaram 64% do capital não votante da Petrobras a acionistas privados. Portanto, a turma do PT fala essas coisas e tal, mas aqui está a raiz. Aí você confunde que é lei das SA, tem nada de lei das SA, eu sou advogado e professor de direito, não é que isso... Não, mas eu leio também. Governador, eu leio também. Mas a lei das SA não determina, por exemplo, a Companhia Siderúrgica Nacional, onde eu trabalhei, é uma SA. Tem ações cotadas em bolsa, etc, etc. E quem é controlador é o sócio majoritário, que é o Benjamin Steinbrück. E quem determina a nossa estrutura de custos, etc, etc, somos nós. Eu digo nós porque eu trabalhei lá como executivo. Enfim, fui presidente de duas companhias do grupo CSN. Então, só um minutinho. Então, o que acontece? A política brasileira determinou que o preço da Petrobras fosse PPI. Não mais custo, mais rentabilidade, mais PPI. Então, vamos agora entender para o espectador que não está obrigado a entender essas coisas. Como é que se forma o preço de um sanduíche, Adriana, na praça da universidade? Não é o custo de produzir o sanduíche mais uma rentabilidade razoável que pague o trabalho do cidadão? E por que ele não pode exorbitar com esse preço? Porque tem um concorrente ali na iminência dele que vai tomar o freguês. A Petrobras é um monopólio, Eduardo Oneg, tanto na legislação quanto na prática internacional esmagadora, todo monopólio, o preço tem que ser administrado pelo governo. É uma informação básica, todo mundo. E no mundo do petróleo é assim, gostemos ou não. 80% do petróleo do mundo é controlado por estatais e os 20% remanescentes por um oligopólio de sete irmãs, as famosas sete irmãs. Então veja, a Petrobras sabe quanto custa produzir um barril? Pela Petrobras, 10 dólares. 10. Quando você entra em cascata, cadeia de produção, refino, transporte, mais distribuidor, 20. Não sei o que tal, vai a 25, olha lá, 30, com imposto, com tudo dentro. É isso. Não devia ser isso que ela cobra? Não é não razoável que seja o custo mais uma rentabilidade? A rentabilidade é o balanço das SAs, é público. A Texaco, a Total, a British Petroleum. É o preço internacional. É o barril internacional. Ela pode vender lá fora a 120, 130, por que ela não vai vender, governador? Aqui que está essa questão, porque ela é uma empresa que nos pertence e foi criada para proteger o Brasil das oscilações especulativas. Aí vem a sua interpretação. Não, vem a interpretação de quem está do lado do povo versus quem está do lado da sanita minoritária. É disso que se trata. É importante. É disso que se trata, concordo. É o ponto fundamental. O senhor então está querendo dar uma função social à Petrobras. Função social não. Todo monopólio tem um preço administrado pelo governo, isso é da literatura. Se você olhar o Adam Smith, o mais radical dos capitalistas, sabe do que eu estou falando. Ou você tem uma concorrência que estabelece pelo mercado, né, o ponto ótimo de equilíbrio. Por exemplo, no mundo global, eu fiz um levantamento do lucro médio das grandes corporações de petróleo. 6,5%, 7%. Sabe quanto foi da Petrobras? 38%. Mas como é que você vai fazer na prática? É eu posso dizer só como eu vou fazer? É isso que eu queria ouvir. Primeiro dia do meu governo... Só para terminar minha pergunta. Na prática, pelo seguinte, pelas regras atuais, o senhor não pode chegar lá e falar o barril vai ser vendido a 60 dólares, 50 dólares. Não, eu posso sim. Ah, mas o senhor pode fazer alguma coisa, que eu não sei o que é, o senhor vai contar... Para que o senhor tenha esse controle sobre o preço da Petrobras, que o senhor não tem hoje, como presidente da República. Como presidente da República, eu determinarei a política de preço da Petrobras. E só que eu vou fazer uma política de preço muito séria. Mas como você vai fazer? Se você deixar, eu respondo. Não, eu estava encadeando a dia três vezes e fui interrompido, mas tudo bem. Vamos lá. No primeiro dia do meu governo, os jornais publicaram dois editais. Num edital, eu convoco o Conselho de Administração da Petrobras para anunciar que a PPI vai trocar por uma política de preço que eu vou nomear de PPE.
Ao invés de eu estimular a importação de combustíveis, eu vou dizer que agora a Petrobras vai fazer a baliza de preço dela pelos seus custos de produção, mais a oportunidade que ela terá de exportar. Garantido, naturalmente, a obrigação institucional dela de abastecer o mercado nacional, que é extremamente rentável. Então será publicado isso. Efeito no mercado, como eu estou anunciando antes, as ações tendem a despencar. Isso. Porque acabou a mamata, 48 bilhões no trimestre de lucro. Sabe, isso é um crime que está mandando as donas de casa da periferia do Brasil voltar a cozinhar com álcool e a meninada está indo queimada para o pronto-socorro. A lenha voltou a ser agora a ferramenta. E é um crime o que está acontecendo. Os fretes brasileiros estão inviáveis. Toda a estrutura de transporte rodoviário do Brasil está em colapso. Os motoristas de aplicativos, os taxistas. Isso é um absurdo completo. Então, o que é que eu vou fazer? Publicar um edital do lado do outro, anunciando um fato relevante. O controlador da Petrobras, para fazer frente à tendência da nova ordem, da nova diretriz, entrará comprando também em leilão reverso tantas ações quantas alguém queira vender para o Estado Nacional Brasileiro até o limite de 60% do controle do capital. Vai comprar lá embaixo. Vou comprar como vier. E resultado, assuma o controle da Petrobras e as transforma a Petrobras na grande empresa de energia limpa que ela tem que se transformar nos próximos 30 anos. Mas o senhor já tem maioria. O governo já tem maioria. Claro lá. Que tem, é só o Eduardo Neck que não sabe. Não, a maioria é pequena, mas ainda tem. Eu e outras a gente segue também. Com esse debate. Vamos, não tem porque o suborno é o que impera. O suborno brasileiro, você que está desesperado, taxista, é o suborno. Bolsonaro agora acabou de vender um cargo do Conselho de Administração da Petrobras para o acionista minoritário. Entregou de mão beijada um cargo brasileiro, porque estão sabendo que eu vou chegar e vou acabar a mamata. Ministro, não se preocupe, eu sei fazer. A gente